comecei na base do Sport Clube Vitória, me destaquei e o João Paulo me trouxe para o Palmeiras. Hoje em dia estou aqui, graças a Deus, no maior clube do Brasil. Aí tem um clube lá perto de casa que é o Baense, mas só que eu não conhecia esse clube. Meu pai conhecia. Aí um dia ele me levou para fazer teste lá, fui, treinei bem. Aí fui no passeio, fui lá de novo e no passeio, treinei bem. Fui de novo, na terceira vez eu passei. Aí eu fiquei feliz pra caramba, comecei a treinar bem, jogar bem. Aí o olheiro do Palmeiras foi lá e gostou de dois atletas, mas só que não gostou de mim. Aí eu fiquei meio assim e tal, mas continuei batalhando. Aí até que um dia eu cheguei lá na segunda-feira, aí os caras lá do onde eu jogava falaram assim, você vai pro Palmeiras junto com esses dois moleques. Aí eu, pô, fiquei feliz pra caramba, pau, time grande. E fui, viajei, cheguei, fiz um bom treino, fiquei um mês fazendo teste, aí eu consegui passar. Mano, fiquei feliz pra caramba, batalhei. Hoje tô aqui no Sub-20, feliz pra caramba. E você falou do Felipe Melo, pra gente fechar, né? Você falou que já se considera um parceiro dele, né? Vocês se encontraram, acho que esse ano, né? Queria saber um pouquinho dos bastidores aí. Como que foi esse encontro? O que ele falou? Você comemorou o gol igual ele na copinha, né? Como que é esse encontro aí? Ele veio falar comigo, onde fui tratar na copinha que eu machuquei, né? E fui lá tratar na Barra Funda. E ele veio falar comigo, trocamos muita conversa, me ajudou bastante, me deu ajuda, incentivo para não desistir do meu sonho, que eu era igual ele na base e não desisti. Como que foi essa semana de treinos, né? Imagino que tenha sido inesquecível para você. Você viu os jogadores ali, Fernandinho, que você até tinha uma foto dele quando era menorzinho ali, né? Neymar, né? Enfim, como foi participar da preparação da Copa do Mundo com a seleção brasileira? Obrigado. Primeiramente, é um sonho realizado, né? De todo atleta, é chegar numa seleção. Ainda mais participar de uma preparação para uma Copa do Mundo. Então, eu fiquei muito feliz pela realização desse sonho. Estava com jogadores... dos melhores do mundo, como meus ídolos, como Marquinhos, Miranda, Thiago Silva, que eu me inspiro mais das minhas posições. Então, para mim, foi um sonho realizado e vou levar isso pro resto da minha vida. Impossível de não falar daquele gol que você fez, né? Com a assistência do Lucas Lima, no Allianz Parque, contra o Novo Horizontino. Fala um pouquinho sobre esse gol aí, inesquecível, eu acho. Esse gol foi muito... Fiquei muito feliz, né? Todo mundo sonha, né? Ainda mais eu que jogo no Palmeiras, sou palmeirense, né? Fico muito feliz de poder estar realizando o meu sonho, mas também da minha família, né? De poder estar fazendo um gol no clube como o Palmeiras, no Allianz Parque, né? E esse momento é único, né? E eu quero levar ele para toda a minha vida. Eu acho que quando eu cheguei aqui por empréstimo, eu tinha isso como uma meta, né? Poder fazer uma boa temporada e ficar em definitivo aqui no Palmeiras. Sabia que a copinha seria muito importante, porque é uma competição de visibilidade quando os profissionais não estão jogando e a mídia está toda em cima. E graças a Deus eu fiz uma grande copinha, talvez poderia ter sido um pouco até melhor, porque a gente queria o título, mas graças a Deus o Palmeiras me observou bem e me comprou em definitivo.